Palavra da Verdade, com Hernandes Dias Lopes. Há momentos na vida que as circunstâncias, os sentimentos, as pessoas, as preocupações roubam de nós o nosso vigor, nos deixando abatidos e desanimados. O desânimo é contagioso. Eu quero encorajar você, no começo deste ano, a reanimar-se no Senhor seu Deus, a trazer à sua memória o que pode lhe dar esperança, a voltar a sua atenção para Deus, fonte da vida, origem de todo encorajamento, a fim de que você possa caminhar por este ano de cabeça erguida, com forças renovadas, esperando naquele que é o Todo-Poderoso Deus.